Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Intenções desta Santa Missa, a ação de graças, a Jesus misericordioso, por graças alcançada, a Nossa Senhora de Nazaré, pedindo e agradecendo a proteção para Daniel e William, a Nossa Senhora de Nazaré, por graças alcançadas, a Nossa Senhora de Nazaré, para que ilumine e abençoe o casal Antônio e Mabel. A Nossa Senhora de Nazaré, por graça alcançada, por Pablo Henrique Xavier Monteiro. A Nossa Senhora de Nazaré, por uma graça alcançada, por José Francisco Alves de Oliveira. A Santa Luzia, por graças alcançada, em agradecimento a Nossa Senhora de Nazaré, por graças alcançadas por Odília. Em agradecimento pela saúde de Beato Carlos Acutis, Nossa Senhora de Nazaré, pela cura de Elane Maria de Souza Melo, pela proteção e saúde da família de Noélio e Maria José Raiol, pela proteção e saúde da família de Renato e Josinélia Tavares, pela saúde e proteção da família Amaral, pela vida e saúde de Maria Alice Fontes e Souza, pelo dom da vida de Maria das Neves Barbosa Costa, por todos os integrantes da família Azevedo Correia, que Nossa Senhora de Nazaré proteja a vida de Laércio Vilhena de Souza. E pela saúde, Alberto Tavares Vieira da Silva, Alexandra Valdez Chaves, Ana de Oliveira Costa, Ana Lúcia Fecundes, Arthur Pinheiro Chaves, Clair Chaves Cavalcante, Larice Augusta Pinheiro Chaves, Lucília Borges da Costa Almeida, Maria Amélia Umsi Pimentel e Reinado Farias Umsi, Maria de Nazaré Pinheiro Chaves, Maria de Nazaré Vieira da Silva, Mauro Pecuri, pela recuperação da cirurgia de Elane Maria de Souza Melo, pela recuperação de Tereza Ribeiro, proteção e saúde de Giovanni Miguel, Lene e Josafá. Pelo aniversário, Basílio Leandro da Silva e Silva, Elane Maria de Souza Melo, Guilherme Leitão Cavaleiro de Macedo, Liverane Socorro para Batista, Marlene de Nazaré Pereira Marçal, Pauliane Abraão, pelo aniversário de 15 anos de Iude Oliveira Yoshika, pelo dom da vida de Ivo dos Santos de Lima, Rosivaldo Muniz Rodrigues, Sérgio Fonseca Leite Júnior. Pelos aniversariantes dizimistas, Cristiano Soares Sobral de Souza, Francisca Lima da Silva, Janilson Santos, Luiz Cláudio Cacau Martins, Marinês Fátima Martins, Rosa Costa Figueiredo. Pelos aniversariantes da Adenasa, Brasilton Luiz Bonfim de Mendonça, Edgar Moreira, Francisca Lima da Silva, Nandimisson Brazão da Gama, Rosa Costa Figueiredo, Tatiane Lima dos Santos Dias, Virgínia Maria Costa Coutinho. E pelas almas, Abelina Gomes de Oliveira, Abraão Dergan Neto, em memória, Adalto Leão da Gama, Alda Franca Costa, 8 meses, Alexandre Gomes Ferreira Neto, Alice Nunes Viana, Amaci Carreira Palmeira,
Amiraldo Soares, Ana Amélia Pereira, 8 meses, Ana Escila de Azevedo Correia, Anderson Reinaldo Pereira de Lima, Antônia Mota de Paula, Arequim Andrade Bendelac, Armando Max de Souza Bastos, 1 mês, Armildon da Costa Maia, Arnaldo Paz Figueiredo, Arthur Soeiro Calilo, 5 meses, Ari de Souza Moreira, Augusto Ângelo Noronha Rissuenho, Benjamin Roberto Filho, 2 anos, Carlos Alberto da Silva, Carlos Eugênio Ventura Lopes, 1 ano e 6 meses, Carlos Machado Garcia, Carlos Moreira de Oliveira, Ciane Cristina Oliveira, Sinira Anglé Lisboa Santana, 6 meses, Cleide de Sena Frota, Colônia Melo da Silva, Conceição de Maria Menezes de Amorim, 1 ano e 5 meses, Didino Correia, Dina de Oliveira Pompeu Bendelac, 6 meses, Dirceu Mendes Ferreira, Dorval Pereira da Silva, 5 meses, Douglas Mota Dourado, 5 anos e 3 meses, Erdi Sarmento Pinto, 6 meses, Ednar Oliveira da Silva, Eduardo Lacon Ney, Eledilson Nazareno Bastos Faro, Helena Lúcia Silva Figueiredo, Eliene Pérola Bastos Faro, Eliete Maria Ressa Pereira, 11 meses. Elmer Oliva Alves, 6 meses. Evandro Alves Campbell, 9º mês. Evandro Campbell, Fábio Augusto de Menezes, Francisca Rodrigues Torres, em memória, Francisco Lopes da Pureza, 6º mês, Francisco Ribeiro Lopes, Gabriel Freitas da Silva, Gurmecindo Fernandes da Costa Filho, 6 meses, Helena Estiliadini Garcia, Iracema Fernandes Machado de Miranda, 4 meses, Isabel Gama, Isaura Menezes, Jaciara Souza Coelho, 9 meses, Jacirene Souza Coelho Alves, 6 meses, Jair Cavalcante, 7º dia, João Gama, João Gomes de Oliveira, João Pereira da Silva, João Sanches Gonçalves, em memória, Joel Araújo da Silva, 6 meses, José Carlos Machado de Carvalho, José dos Santos Garcia Filho, 4 anos e 6 meses, José Gonçalves de Alcântara, 7 meses, José Machado de Carvalho, 3º mês, José Moreira da Costa, José Pereira da Silva Santiago, José Rodrigues dos Santos, 2 meses, Júlia Rosa de Castro Lobato, 7 meses, Lana Maria Marques França, Leopoldina Torres Maia, Líbia da Silva Medrado, 5 meses, Inese Barbosa Júnior, Luiz Anísio Camarão Chaves, Luiz Carlos Correia, 3 anos, Luiz Otávio Brasil Sovano, 1 ano e 2 meses, Luiz Roberto da Conceição Messias, 7º dia, Luísa Franco Portal, em memória, Manuel Gomes da Silva, Manuel Mota de Paula, Manuel Ribeiro, Márcio Soares Cardoso, Márcio Veríssimo Valino Gomes, 8 anos, Margarete Cleide Rum Aber, Maria Auxiliadora Cardoso, 7 meses, e de todos os falecidos da família Cardoso, Maria Campelo Bezerra, Maria Cristina da Rocha Martins, 5 meses, Maria de Fátima Maia Garcia, 8 meses, Maria de Jesus Souza da Silva,
sétimo dia. Maria de Lourdes Frazão Batalha de Aguiar, Maria de Nazaré Ferreira, Maria de Nazaré do Nascimento Gomes, Maria de Nazaré Nascimento Gomes, em memória, Maria do Socorro Moura da Silva, 6 anos, Maria Elisa Viana, Maria Ferreira dos Santos, Maria Julieta Barra Valente, 6 meses, Maria Léa Darlene Chaves, 7º dia, Maria Lúcia Leite de Oliveira, 7º dia, Maria Luísa Witt Dias, 8 meses, Maria Monteiro Alves, 2 meses, Maria Pereira da Silva, Maria Tercilene Coelho Lopes, Maria Tereza Valinotto de Souza, Maria Viegas Paulo, 1 ano e 2 meses, Miguel Augusto Marçal, Murilo Menezes, Nomelia Beatriz Carvalho, Adoléa Cascais Ferreira, Osvaldo Guzmão de Oliveira, Otávio Mitil Orrachi, Paulo Moreira de Souza, Paulo Ricardo Quadros Correia, Paulo St. Clair Dutra de Carvalho, Pedro Augusto Furtado Torrensky, 7 meses, Pedro Ernesto da Silva Barros, 4 anos e 3 meses, Pedro Gregório de Moraes Reis, 19 anos, Pedro Paulo da Silva Pena, Pedro Sérgio Deiga Filho, pelas 13 almas santas, pelas almas do purgatório, pelos falecidos da família Azevedo Correia, Raimunda de Jesus Trindade, Raimundo Brasil Favacho, 2 anos e 1 mês, Raimundo de Brito Furtado, 45 anos, Raimundo Nonato Rodrigues Ribeiro, 2 anos e 6 meses, Renato Menezes, Ricardo de Azevedo Correia, Rita Esther Bezerra Loureiro de Souza, 1 ano e 6 meses, Rosana dos Santos de Paulo Frota, Roxana Benesse Cohen, Rubenita Rodrigues Moreira de Souza, Rubens Garcia Reimão Filho, Bito, Rubens Menezes, Tamires Assunção, Tereza Cristina Quimil Cudo Tacão, 1 mês, Tamis Romã de Castro, 1 ano, Úrsula Lopes da Silva Costa, 7 meses, Valdemar Pereira da Silva, Verena Nunes Neto, 1º ano, Valdir José Ferreira Nunes, 1 mês, Isiúla Maria Pinho Teixeira, e pelas almas do purgatório.
Já são 18 meses que a Basílica Santuário não recebe todos os seus fiéis, embora mantendo ativos os projetos sociais para os mais pobres, a transmissão das celebrações e a manutenção da Casa de Maria. Tudo demanda recursos. Precisamos equilibrar a receita da Basílica Santuário. Faça uma doação à Basílica Santuário. Nossa Senhora de Nazaré e os padres barnabitas agradecem. Irmãos e irmãs, fiéis devotos da Virgem de Nazaré, sejam todos bem-vindos ao Santuário da Rainha da Amazônia, em Belém do Pará, neste segundo dia de sua festividade, quando fazemos memória a São João 23º, o Papa Bom. Sejam bem-vindos e bem-vindas todos aqui presentes e os milhares de devotos que nos acompanham de tantos lugares do nosso imenso Brasil e do mundo, através da Rede Nazaré de televisão e pelas nossas plataformas digitais da Basílica Santuário de Nazaré. Jesus veio como um sinal do Pai para a humanidade e é a manifestação do amor do Pai por nós. Ele é maior do que Jonas e maior que Salomão, que atraiu reis pela sua sabedoria. Nós fazemos parte desta geração que tem Jesus como sinal e, mesmo assim, muitas vezes necessitamos de outros sinais para acreditar na força e no poder de Deus. Agradecidos a Deus pela belíssima demonstração de fé vividas ontem em nossa cidade, no Círio de Nazaré, confiemos em nossas intenções a São João 23º. Maria, mãe do universo, escuta esta prece e ora por nós. Que este povo latino, faminto de paz, justiça, união, e vai peregrino em busca do reino de Deus e da libertação. Da América Latina, tu és nossa mãe, tu és nossa luz, estrela do povo latino. Com delicada carícia materna, acalma nossa tempestade. Ensina que vale a pena inspirar mundo em pelo justo, ensina-nos a confiança, o horizonte perdido e a fé no irmão. Salve, salve Maria, Senhora da América Latina, da América Latina. Maria, mãe do universo, escuta esta prece e ora por nós. Que este povo latino, faminto de paz, justiça e união, e vai peregrino em busca do reino de Deus e da libertação. Da América Latina, tu és nossa mãe, tu és nossa luz, estrela
povo latino. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo e a proteção de Nossa Senhora de Nazaré estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, nós temos esses 15 dias, essas duas semanas, que são preciosas para o povo de Belém e também para as pessoas que nos acompanham de suas casas, daqui ou de outros lugares. É um tempo de aprofundamento daquilo que nós somos chamados a viver no Sírio. Eu gosto de chamar tempo de colheita do Sírio, na oração, nos sacramentos, na peregrinação aqui à Basílica. Isso que estamos vivendo. E durante esses 15 dias, uma das coisas que nós experimentamos todos os anos é a unidade entre nós, os bispos das várias dioceses e prelazias. E é nesse sentido que Dom Antônio e eu temos a grande alegria de acolher Dom Carlos Vercellete. É claro, ele conhece muito bem a nossa realidade, porque ele foi bispo auxiliar aqui. A diocese de Castanhal foi a última que saiu da arquidiocese de Belém. Então, ele é um bispo que tem todas as condições para nos dar a mensagem, a força do seu testemunho missionário. E é com essa alegria que nós queremos recebê-lo. Dom Carlos, seja muito bem-vindo entre nós. Obrigado, Don Alberto. Saúdo, Don Antonio, os padres que concelebram, os diáconos, cada de vocês aqui presentes na Basílica e todos aqueles que nos acompanham pela rede de TV, de rádio, a TV Nazaré. Quero rezar esta Santa Missa por cada de vocês, por todos os devotos, aqueles que conseguiram chegar até aqui e aqueles que caminharam só com o coração até a Basílica. Rezar por todas as famílias, especialmente as famílias que mais passam necessidade, que não conseguem a comunhão, o diálogo, o entendimento, aquelas famílias que precisam ser mais amadas e mais acompanhadas por nós. E na memória de São João 23, o Papa que quis o Concílio Vaticano II, que o abriu exatamente 59 anos atrás, no dia 11 de outubro, nós queremos renovar este compromisso desta conversão pastoral, aquilo que já o Concílio pedia, que São Paulo VI também insistiu, os outros papas e, por último, o Papa Francisco. Coloquemos diante de Deus a nossa vida, conscientes de nossas fraquezas, mas ao mesmo tempo confiantes na bondade do Senhor e no seu perdão, para bem celebrar esta Santa Missa. Senhor, que te deixaste ferir, do teu sangue vem a paz. Aqui estou, perdoa-me. Kyrie eleison.
Bondoso e misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus Todo-Poderoso e Eterno, que em São João Papa fizestes resplandecer no mundo inteiro a imagem viva de Cristo, o bom pastor, concedei-nos pela sua intercessão infundir com alegria a plenitude da caridade cristã. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Início da carta de São Paulo aos Romanos. Paulo, servo de Jesus Cristo, apóstolo por vocação, escolhido para o Evangelho de Deus, que pelos profetas havia prometido nas Escrituras, e que diz respeito a seu filho, descendente de Davi segundo a carne, autenticado como filho de Deus com poder, pelo Espírito de santidade que os ressuscitou dos mortos, Jesus Cristo nosso Senhor. É por ele que recebemos a graça da vocação para o apostolado, a fim de podermos trazer a obediência da fé todos os povos pagãos, para a glória de seu nome. Entre esses povos estáis também vós, chamados a ser discípulos de Jesus Cristo. A vós todos que morais em Roma, amado de Deus e santos, por vocação,
Graça e paz da parte de Deus, nosso Pai, e de nosso Senhor Jesus Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor fez conhecer a salvação. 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 Cantai ao Senhor Deus um canto novo, porque Ele fez prodígios. Sua mão e seu braço forte e santo alcançaram-lhe a vitória. O Senhor fez conhecer a salvação. O Senhor fez conhecer a salvação. O Senhor fez conhecer a salvação e às nações sua justiça. Recordou o seu amor sempre fiel pela casa de Israel. O Senhor fez conhecer a salvação. O Senhor fez conhecer a salvação. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Aclamai, ó Senhor Deus, ó terra inteira, alegrai-vos e exultai. O Senhor fez conhecer a salvação. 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 Aleluia, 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 aleluia. Oxalá ouvisses hoje a sua voz. Não fecheis os corações como em Meriba. Aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando as multidões se reuniram em grande quantidade, Jesus começou a dizer: esta geração é uma geração má. Ela busca um sinal, mas nenhum sinal lhe será dado, a não ser o sinal de Jonas. Com efeito, assim como Jonas foi um sinal para os ninivitas, assim também será o Filho do Homem para esta geração. No dia do julgamento, a rainha do sul se levantará
juntamente com os homens desta geração e os condenará, porque ela veio de uma terra distante para ouvir a sabedoria de Salomão. E aqui está quem é maior do que Salomão. No dia do julgamento, os ninivitas se levantarão juntamente com esta geração e o condenarão, porque eles se converteram quando ouviram a pregação de Jonas. E aqui está quem é maior do que Jonas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Querido Dom Antônio, queridos presbíteros, diáconos, religiosas, irmãos e irmãs aqui presentes na Basílica e os que nos acompanham pela TV Nazaré. O Evangelho de hoje nos mostra as multidões que querem um sinal de Jesus. Jesus já tinha realizado diversos sinais, e a resposta de Jesus é uma resposta dura. Esta geração busca um sinal, mas nenhum sinal lhe será dado a não ser o sinal de Jonas. Que sinal é esse? Nesta passagem do Evangelho de Lucas, o sinal é a própria pregação de Jesus, a sua boa nova, que não foi acolhida por muitos, não por todos. Não é verdade que o povo de Israel rejeitou Jesus, muitos o acolheram, mas sabemos a reação dos mestres da lei, dos fariseus. Quem está com o coração fechado não serve nenhum sinal, e se não tiver fé, os sinais não dizem nada. Então, Jesus afirma que Ele, com a sua sabedoria, Ele é muito mais do que Salomão, e que também a sua pregação vale muito mais do que a pregação de Jonas. E se uma rainha de longe veio até Israel para escutar Salomão, a sabedoria de Salomão, se o povo de Nínive se converteu diante da pregação de Jonas, como é que vocês, de Jesus, querem mais um sinal depois de tudo aquilo que eu já realizei? Em Lucas, o sinal é a pregação. Mas no Evangelho de Mateus, esta mesma passagem, o sinal de Jonas nos reporta a Páscoa de Jesus. Jesus fez muitos sinais, e o primeiro deles, o das bodas em Caná da Galileia, prenuncia as bodas do Cordeiro na cruz. Este é o grande sinal que ele vai realizar, a manifestação do seu amor para toda a humanidade. Quando ele for morto, sepultado e ressuscitar, como Jonas
foi engolido pelo peixe e 3 dias depois foi expelido na praia. Assim Jesus é este sinal que com sua cruz salva a humanidade. O tema do Círio deste ano, o Evangelho da Família na Casa de Nazaré, nos convida a descobrir onde está a beleza da família. Nas bodas de Caná, nós sabemos, faltou o vinho. O vinho que dá gosto à vida. O vinho que é sinal do amor. E a mãe de Jesus, Nossa Senhora, disse a Jesus: estes esposos não têm mais amor. Acabou o amor. O relacionamento entre Deus e o homem se exauriu. Não está mais fundado no amor este relacionamento. Colocaram a lei no lugar do amor. Os jarros estão vazios. É necessário que aconteça algo. Maria insistiu com Jesus e disse aos servos: fazei tudo o que ele vos disser. E Jesus transformou a água em vinho, antecipando as bodas na cruz, a novidade da relação entre Deus e o homem, fundada no amor. Lá do alto da cruz, do seu lado aberto, jorrou sangue e água. A água que é símbolo do batismo e o sangue símbolo da Eucaristia. Nas águas do batismo, Cristo e a sua Igreja se tornam um. Ele revestiu a Igreja com a sua vida divina e ela, a Igreja, revestiu Cristo com a sua humanidade. O esposo, Cristo, a esposa, a Igreja. Os dois se tornam espiritualmente um. Depois das bodas, no alto da cruz, depois da Páscoa de Cristo, Paulo, hoje nós começamos a ler a carta aos Romanos, e São Paulo diz, se apresenta, diz: Paulo, servo de Jesus Cristo, apóstolo por vocação, escolhido para o Evangelho de Deus. Paulo nos mostra o âmago do Evangelho da família, a boa notícia, a novidade da família cristã. Porque podemos dizer que a família é patrimônio de toda a humanidade. Todo homem e mulher um dia decidem de unir suas vidas, de formar uma família, porque percebem que sozinho não dá e ficam nesta relação, que é uma relação natural, própria de todos os homens. Mas onde está a diferença entre uma família qualquer e a família cristã? São Paulo, lá na carta aos Efésios, nos fala disso. Fala deste mistério grande. Ele diz, em relação a Cristo e à Igreja. No homem e na mulher, São Paulo vê Cristo e a sua Igreja, os dois que são um. O grande mistério que estava coberto agora foi revelado. Nós cantamos no Salmo responsorial: o Senhor fez conhecer a salvação. Lá no alto da cruz, o Senhor nos mostrou quanto Ele ama a sua Igreja, quanto
Ele quer bem a esta igreja, a esta esposa. Este mistério foi revelado. Cristo se doa a sua esposa à igreja. A fez sua e ela se uniu a ele e se alegra com ele. Ele desceu nas profundidades e a levantou até as alturas, porque ele e ela são um, porque onde está ele, lá ela está com ele. Paulo revelou este mistério que estava velado. Então todos agora podem ver o esplendor desta relação bonita entre o esposo e a esposa. As esposas não estão unidas a seus maridos do mesmo modo como a igreja está unida ao Filho de Deus. Lá tem uma relação só na linha da natureza. Aqui é uma nova relação, que é graça. O monge Tiago de Sarubi, falando desta relação entre Cristo e a igreja, entre o esposo e a esposa, diz o seguinte: qual esposo morre para sua esposa a não ser Nosso Senhor? Qual esposa escolheu um crucificado como marido? Quem desde o começo do mundo deu seu sangue como dom nupcial, a não ser o crucificado, que selou seu matrimônio com suas próprias feridas? Quem já viu um cadáver colocado no meio de uma festa nupcial, com a esposa que o abraça, esperando ser consolada por ele? Em qual festa nupcial, a não ser nesta, foi repartido o corpo do esposo pelos hóspedes, em lugar de outro alimento, de outra comida? A morte separa as mulheres de seus maridos, mas na cruz é a morte que une esta esposa ao seu amado Jesus. Cristo morreu na cruz e deu o seu corpo à esposa, à sua esposa, que agora é gloriosa, e ela o toma, o come todos os dias na sua mesa. É a igreja que vive a Eucaristia, é que come o corpo do seu esposo. Cristo abriu o seu lado e derramou seu sangue precioso para oferecê-lo à sua esposa, à igreja, de modo que ela, nós, esquecêssemos os muitos ídolos que podem nos afastar dele. A esposa ungiu o esposo com o óleo, o revestiu na água, o consumiu no pão, o bebeu no vinho, para que o mundo pudesse conhecer que os dois são um. Ele morreu na cruz, mas ela não o trocou com o outro. Ela está cheia de amor pela sua morte, porque sabe que dela tem a vida. Então nós aqui estamos entendendo qual é o âmago da família, o sentido deste mistério, que não envolve só Cristo e a igreja, mas que diz respeito também à relação entre o esposo e a esposa. O homem e a mulher no sacramento do matrimônio
estão enxertados na unidade do Filho de Deus com a humanidade, com a Igreja. Nunca mais é Cristo sem o corpo, mas o seu corpo glorioso é a sua Igreja. Assim, o matrimônio participa desta indissolúvel e inquebrantável unidade de Deus e do homem. Ao refletir sobre o Evangelho da família, nós somos convidados a rever a nossa maneira de pensar a família e o casamento. O Evangelho da família, que parece ainda tão desconhecido para tantos cristãos, para tantos casais. O Evangelho, a boa notícia da família que nós temos que anunciar, é que cada casal é sacramento do amor de Cristo para a sua Igreja. E nem todos os casais cristãos têm esta consciência, infelizmente. Conhecer este mistério é graça imerecida. Paulo o revela, mas imagino quantos vivem a sua relação de qualquer jeito, sem ter esta consciência que Cristo se manifesta no próprio amor do casal, do homem e da mulher. Sem ter esta consciência de ser sacramento do amor de Cristo. Então, conhecer este mistério é graça, mas ao mesmo tempo é uma grande responsabilidade. Porque quem celebra o seu amor em Cristo, ele tem esta consciência de revelá-lo aos outros através de uma vida de profunda comunhão, de diálogo, de respeito, de perdão, de paciência, de benevolência. Eu acredito que nós, Igreja, e nós, bispos, padres e todos, temos uma grande dívida com os casais, com as famílias, uma grande dívida. Pensava hoje, quantos anos de formação para preparar um jovem para ser padre? Quantos anos? 8, 10 anos. Ao mesmo tempo, quantos anos para uma jovem se consagrar na vida religiosa? Olha, quantos anos! Não só anos, não só tempo, mas também recursos, atenções, presença. Eu digo, quanto tempo nós dedicamos aos casais e às famílias para que elas possam conhecer este grande mistério ao qual elas são chamadas? Em pouco tempo os dois se juntam, logo se celebra o matrimônio, uma preparaçãozinha, mas não é só isso não. É ter este maior cuidado, esta maior proximidade, para que cada casal saiba qual é a grande vocação a qual foi chamado. Esta vocação de manifestar o amor de Cristo para a sua Igreja. Assim, o homem ama a sua esposa como Cristo ama a sua Igreja. E a esposa ama o seu marido assim como a Igreja deve toda a sua vida o Senhor. A família, o Evangelho da família, nos leva a pensar na família de Nazaré, aquelas relações de comunhão, de diálogo, de simplicidade, de mútuo respeito, de valorização um do outro, uma comunhão de vida profunda. Jesus, Maria e José, a Sagrada Família de Nazaré. Mas que bom, lá onde tem um casal que tem consciência do valor do sacramento do matrimônio,
lá onde tem uma família que vive com esta consciência que Deus habita na sua casa, lá nós temos uma família sagrada. Então também a tua família é sagrada. Se tu tens consciência de ser amado pelo Senhor, se tu sentes a presença de Jesus no teu lar, se junto com o esposo, a esposa, os filhos, tem aqueles momentos de gratidão, de louvor, de pedido, aqueles momentos de oração, Deus está na tua casa. Quantas vezes procuramos Deus longe, no céu, no mar, e esquecemos que Deus está lá, onde o homem e a mulher se amam de verdade. Deus é amor, e quem vive no amor vive em Deus. Então a experiência do amor do esposo e da esposa é um grande sacramento, grande mistério. Nós temos a maior veneração e respeito pela Eucaristia. Dizemos que Jesus está presente na Eucaristia. Mas será que temos também o maior respeito e amor pelo sacramento do matrimônio? Porque lá, no amor conjugal, o Senhor se manifesta. Então o esposo olha para sua esposa, não só como uma mulher qualquer, ela é a imagem da Igreja. E ele lembra que a sua esposa é filha de Deus, amada por Deus. Jesus derramou o seu sangue pela sua esposa. Da mesma forma, a esposa, quando olha para o seu marido, percebe e olha para ele como filho amado por Deus. Jesus deu a vida por ele. Nascem novas relações. Se o nosso olhar foi este olhar de fé, então aquele sinal é um sinal de graça que nos leva a primeiro agradecer pelo dom da família, depois trabalhar para que esta família revele este amor de Deus e trabalhar pelas outras famílias que ainda não tiveram esta graça. Nós, como Paulo, apóstolo, evangelizador, devemos levar este evangelho da família aonde? Logo nas famílias mais próximas, nossos parentes, amigos, vizinhos, anunciar este evangelho. Precisamos fazer esta grande obra. Muitos ainda não conhecem. Nossa Senhora de Nazaré, abençoe as nossas famílias, faça com que nossos casais, nossas famílias tenham este espírito missionário. Quem descobriu a beleza deste mistério, comece logo a partilhá-lo com os outros irmãos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Roguemos a Deus Todo-Poderoso com nossas humildes preces, pois em sua bondade nos socorre e nos ampara. Conduzi-nos todos que servem sinceramente os irmãos e irmãs, sempre motivados pelo amor que gera vida e dignidade, nós vos rogamos. Conduze-nos, Senhor, no caminho de vosso reino. Pelos cristãos que se esforçam em viver a palavra e testemunham as suas ações, em favor da caridade e da solidariedade, nós vos rogamos. Conduze-nos, Senhor, no caminho do vosso reino. Pelas comunidades cristãs, para que sejam fortes nas esperanças
e no acolhimento do Evangelho, nós vos rogamos. Conduze-nos, Senhor, no caminho de vosso reino. Por todos os devotos e devotas de Nossa Senhora, para que nela encontrem o ânimo, o amparo, a proteção de que precisam em sua caminhada, e para que todas as nossas famílias descubram a beleza do sacramento do matrimônio, rezemos ao Senhor. Conduzi-nos, Senhor, no caminho de vosso reino. Pai Santo, sede favorável ao vosso povo, com vossa misericórdia. E assim, ele caminhe sem cessar na luz de vosso Filho Jesus, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Terra e o coração além deste céu, e a semente que brota é um germe de eternidade. Vai brotando, crescendo, esperando, é a vida que vem despontar. Este trigo maduro, a colheita o recolherá. Estar em tuas mãos. Passará. E o fruto da terra surgirá, brotará. Pela força do vento, da chuva e do sol que traz vida e calor, cada dia crescendo e aprendendo a recomeçar. Para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Nós vos oferecemos, ó Deus, este sacrifício de louvor ao comemorarmos os vossos santos, e confiamos que por sua intercessão
nos liberteis dos males presentes e futuros, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Vós nos concedeis a alegria de celebrar a festa de São João 23 e fortaleceis a vossa Igreja com o exemplo de sua vida, o ensinamento de sua pregação e o auxílio de suas preces. Enquanto a multidão dos anjos e dos santos se alegra eternamente na vossa presença, nós nos associamos aos seus louvores, cantando a uma só voz. Proclamam vossa glória, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Santo, santo, santo é o Senhor. Santo, santo, santo é o Senhor. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai,
o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Alberto, com Dom Carlos, presidente desta celebração, comigo, vosso indigno servo, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que morreram na esperança da ressurreição. Aqueles aos quais dedicamos esta santa celebração, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Pelo Espírito de Jesus, iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino e o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, Yeah.
Quem come minha carne e bebe meu sangue, permanece em mim e eu nele. Eis aqui Jesus, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. É bom estarmos juntos nesta mesa do Senhor e sentirmos sua presença no calor do nosso irmão. De Deus.
Senhora da paz, e vem orando por nós, a Mãe de Jesus. Oremos. Senhor nosso Deus, o sacramento que acabamos de receber alimente em nós aquela caridade ardente que inflamava São João Papa na dedicação constante à vossa Igreja, por Cristo nosso Senhor. Amém. Irmãos e irmãs, vejam como se cria um clima de muita piedade. Aliás, no sábado e no domingo, na nossa transladação e nosso círio, que nós fizemos do jeito que o Espírito Santo inspirou, que me impressionou ao ver tantos grupos conduzindo imagens de Nossa Senhora de Nazaré, o povo rezando, cantando, um clima de muita piedade.
E é esse clima que eu vejo aqui também, ao participar da Santa Missa, nesse dia da nossa quinzena. Eu quero agradecer a todos que estão aqui presentes ou que nos acompanham de suas casas. E convidar, porque esses 15 dias, se você quiser aproveitar, podem ser como um verdadeiro retiro de uma hora por dia, acompanhando a Santa Missa da sua casa, quem não puder vir à igreja. Amanhã é dia de Nossa Senhora Aparecida. Então amanhã não tem bispos de outras dioceses, amanhã é a prata da casa. Dom Antônio preside a Santa Missa e eu farei a homilia. Todos estão convidados a participar conosco desse dia de Nossa Senhora Aparecida, dia 12 de outubro. Dom Carlos, o senhor é de casa, o senhor participou de tanta coisa. A gente vê, por exemplo, essas peças aqui do altar, que foram fruto da sua capacidade criativa, das suas ideias. O senhor deixou não só marcas físicas, mas marcas no mais profundo da vida do povo de Belém. Por isso o senhor tem a nossa gratidão pela sua presença, o seu testemunho, a sua palavra que nos edifica muito. Queira receber agora a salva de palmas do povo que quer lhe agradecer. Podemos ficar em pé e agora vamos cantar, preparando-nos para a consagração à Nossa Senhora, que Dom Carlos fará diante da imagem junto conosco antes da bênção. Aqui vimos, Mãe querida, consagraste o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagraste o nosso amor. Senhora de Nazaré, da antiga raiz de Jessé, da casa real de Davi, descendente de São Joaquim e Santana, sempre em teus braços, que angustia, o medo e a solidão me abatem, me entrego em teus braços, ó Mãe. Como criança carente, em busca de alívio, carinho e proteção, mergulho em teu coração imaculado, e consagro a ti, querida Mãe, o meu passado e todas as minhas lembranças, o momento presente e todas as suas aflições, o meu futuro e a vida eterna que Deus me reserva no céu. O sacramento do batismo que um dia recebi me tornou filho de Deus e filho teu, ó Mãe, e fez-me também herdeiro de seu reino. Por isso venho agora a renovar diante de ti, ó Virgem de Nazaré, as promessas do meu batismo, e para que eu possa ser fiel a elas até o fim de minha vida, peço a tua intercessão junto ao teu Filho Jesus. Doce Senhora de Nazaré, a ti consagro agora as minhas aspirações, meus projetos, meus sonhos, minha missão, minhas realizações, tudo o que tenho e tudo o que sou. Consagro também todos os dias restantes de minha vida terrena, pedindo que eles a tua intercessão e a tua bênção materna, para que sejam dias serenos, cheios de paz e de muitas graças. Quero também te consagrar desde já, Senhora de Nazaré, o momento de minha morte, quando por tuas mãos e amparado pelos braços de teu esposo São José, poderei finalmente ver o teu rosto
abraçar teu Filho Jesus e contemplar a glória do Pai no amor infinito do Espírito Santo. Amém. Amém. Nossa Senhora de Nazaré, rogai por nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Bendito seja o nome do Senhor. E a terra. A nossa proteção está no nome do Senhor. Que fez o céu e a terra. Pelas mãos e pela intercessão de Nossa Senhora de Nazaré, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja vossa força. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Pelas estradas da vida, nunca sozinho está. Contigo pelo caminho, Santa Maria.